guys. Your homeboys ride. I'm the type of guy that comes when you leave. I'm doing your girlfriend. Oh, virou entre as pernas e tudo lá. Ela é bom, hein? Brabo, brabo. Esse cara faz mó dinheiro. Esse cara faz mesmo. Ih, meu, eu tô rolando. Põe a roda gigante lá do outro carreiro, né, Luiz?